seguinte, eu vejo diversas pessoas botando empecilhos na hora de começar a trabalhar com steel frame. Ai, por quê? A ferramenta é cara, o software que eu preciso pra projetar é caro, eu não tenho dinheiro, eu não tenho curso, como é que eu vou pagar a sua imersão, Helena? É mais de R$2.500 a imersão que você tem aí na fábrica. Meu Deus, eu não tenho dinheiro pra isso. E eu quero muito entrar no mercado. Se você não me conhece, eu sou Helena Rodrigues, dama do gesso, aqui no YouTube com vocês, mais de 500 vídeos, e eu vou falar o porquê desses 500 vídeos agora nesse momento. O que que acontece? Eu vejo muitas pessoas querendo, mas não querendo. Outro dia mesmo, agora no Instagram, se você não me segue no Instagram, é bom você seguir, lá tem muito conteúdo bacana. Um cara me mandou: Helena, eu gosto muito do steel frame, mas... E soltou tanto mais, que minha vontade era responder pra ele: você não quer nada, né, meu amigo? Você quer um milagre de Deus caindo no seu colo. Glória a Deus. Se coçar, ele não quer. E eu acho que esse é o ponto que tem que ser pra você. Cara, tem como você conseguir fechar negócios, fechar obras, fechar projetos sem ter um centavo no bolso? O que que é? Estudando e pegando conhecimento gratuito. Aqui no YouTube mesmo, eu tenho mais de 500 vídeos pra você. E vou te dizer que é muito conteúdo. E não é só você sentar a bunda e estudar. Falei errado. E assistir. É você sentar a bunda e estudar efetivamente. Colocar em prática tudo que eu passo pra vocês. Tudo que eu passo aqui é coisa que eu coloco em prática. Tudo que eu passo aqui, eu passo técnica de montagem, técnica de projeto, técnica de venda. Cara, passa muito, muito, muito conteúdo. É, realmente. E você não precisa obrigatoriamente fazer o meu curso. Você precisa ter um kit de ferramenta. Você precisa ter o software ideal de projeto pra vender o seu primeiro negócio. E vou te dizer uma coisa que eu falo: toda venda tem que ter sinal. Com o primeiro sinal, você vai fazer o quê? Se capitalizar e vai pegar essas ferramentas necessárias pra você começar a trabalhar. Ah, agora eu entendi! E assim que acontece, foi assim que eu comecei. Você acha que eu comecei assim, botando um monte de dinheiro na frente? Não, meu amigo, primeiro eu fui vender. Você tem que vender, você tem que vender o tempo todo. Independente se você é projetista, engenheiro, arquiteto, montador, pedreiro, ladrilheiro, pintor, tanto faz. Venda, que o dinheiro vem e os problemas se resolvem. Esse é o primeiro ponto. Fundamental. Então não seja esse cara que tem o mais, não. Deixa o mais do lado e senta comigo aqui agora no YouTube, vem. Beleza. Uma coisa que eu fiz também é exatamente para as pessoas pararem com a história do mais. Eu criei agora, há pouco tempo, o Boom do Steel Frame. É um curso 100% online, dedicado para você fechar o seu primeiro negócio. Ou então você alavancar as suas vendas no mercado de steel frame. Eu quero que você venda. Eu tenho diversos alunos que falam: ai, Helena, eu tô juntando tanto dinheiro pra fazer a sua imersão. Eu não quero que isso aconteça antes das pessoas terem um contrato fechado. Coisa que eu mais gosto é de aluno que chega pra mim já com obra fechada e fala: ah, Helena, fechou uma obra, agora como é que eu faço? Cara, que felicidade escutar isso. Eu queria escutar isso todo dia, em todo curso. Que todos os alunos fossem assim. E eu quero que isso aconteça pra você. Se você quer que isso seja uma realidade, você fecha um negócio e depois se desespera pra saber como é que executa, como é que projeta, e depois vem fazer a imersão comigo, se inscreva agora no Boom do Steel Frame e torne essa a sua realidade.